Bota já o show, Uruguai. Uruguai, vai comer. Boa, já o show. Não é mais. Primeiro ainda. Não pode muito. Fica aqui. Gaúcho, não sobe. Aqui, ó. Abre aqui, Gaúcho. Tem você aqui, gente. Aqui, ó. Vamos lá fora! Que rápido, tá?
caiu, velho. Caiu. Caiu muito, velho. Nossa, caiu muito a bola, velho. Apertou do meio lateral, gente. Tá, tá. Eu tô fora, me chutou! Oh. É quase. Oh, tá fora, não vai pintar nessa porra. É isso que eu falei pra ele. Não, não pode, isso que é problema. Falta de segundo, né? Fome o céu, mata a fome, eu tô aqui, ó. Oi, tá aqui, oi, tá aqui. Falta de segundo, eu tiro o mapa. Me coloca ali, ele abre os dois e passa pro fundo ali no meio. Tá. Aí, ó, não tem ninguém no meio pra ir. Tá ótimo, é isso mesmo, tá certinho. Ali, ó. Chuta, deu bem, já chuta. Chutou. Chutou no gol. Boa, vambora, Marquinhos. Pode, Isso, mano. Uruguai, corre, Uruguai. Toma, Rafa. Ei. Uruguai. Aqui, ó. Uruguai agora. Ei, vai, aí, ó. De primeira. Ó o Vitão aqui, ó. Tem marcação, fica de marcação. Tem marcação, meu amigo. Falta quanto? Tá foda, velho. Vira lá fora. Não, velho. Vira essa porra aí. Meu, esse jogo não pode perder, velho. Ele vai, você vai pelo meio, cara. Vem. Abre o jogo, gente. Ó, tem três mais pra abrir, não. Abre o jogo, gente. Aperta aí. Olha, Nadinho. Oi, vamos, Rafa. Tem que abrir lá! Tá faltando gente lá! Bora, Uruguai! Vai, Ronaldinho, pediu! Ah, valeu! Ah, mano, não tô conseguindo travar isso aqui, não, velho! Ô, não tô conseguindo travar isso aqui, não, mano! Pra onde você tá vendo isso? Nem trava, pra que trava isso? Boa, meu show!
vamos buscar agora. Vamos, vamos, cobre ele. Vamos, Dani, vamos, Dani. Agora vamos para o segundo jogo agora, você tá onde? Então vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Não, mas pra 7,5 falta 2. Falta 9 pra acabar. Valeu! Valeu! Tá gravando aí? Eu ia estar vindo. A fita que a gente tá gravando. Vamos. Falta um minuto só. Família vê que vai que vai. Chama vai que vai. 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 V
pegando o gol, né? Bate! Só pra tirar amarelo! Thank you.
largar o ferro. Vamos lá. Pode, valeu. Olha o estudo, galera. Já foi a informação, hein? Ó, o goleiro tá fazendo o nome. Wilson, ajuda a defesa também, Wilson. Wilson. Vai deixar alguém ganhar nosso aniversário? Opa! Quem ganhar que vai passar? Thank you.
gol, caralho! O seu time tá chegando pra você me voltar. Pereço! Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Olha lá! Olha lá, deixa eu rolar!
Puta, mano! O cara vai ver o pode ela. É aqui? Ah! Ela tava no modo de posição que saiu pra não entrar. Thank you.
Contra as duas. Thank you.
4-1 já. 4-2 já. Ah, não tem como. Vai,
vida, não é a pouco. Yeah.
eles derrubam. Nossa, o cara é a pipa de fone, velho. É pra estrenar, não, ele tá ouvindo antena 1 e ficou pintando. É, ele tá falando que ele é assistente dele. É assistente, não tá vendo o cara. Cara tá louco, olha lá, olha. É a última pipa na fila, o outro tá pintando a Itália. É, tu viu? Pela internet, mano. É, eu tô. Thank you.
vocês aqui, vocês estava preso um porraço. Eu elejo o número 9, melhor. Eu elejo o 4. O 4 é brasileiro já. Não, é o 2 que elejo, é o 2 brasileiro. O 9, o 2 brasileiro? É. Então o 9 pra mim, o... Tá. Não, pode ser outro lado. Ô, melhor, dá uma revelação, dá pra pensando, mas eu não vou, mas eu não figuro. Vou dar pro pensando, né? É hoje mesmo, mano. Vou dar pro Santana, velho, como bom jogador. Mas eu quero ver no gol, eu vou Santana. Me dá meu Um minuto, viu?
Tchau.